saudações, pessoal. Estamos aqui no Fernão Dias, paramos para ligar. Mais difícil a gente parar para ligar, mas é que a gente não ouviu os códigos da câmera, a gente não conseguiu ver a luz piscando, então a gente resolveu parar. Saudações novamente. Eu sou o Mumu. Tem um canal aqui no YouTube que eu falo de passeios e do meu dia a dia. Dicas de pilotagem, dicas de segurança, enfim. Fala de motos basicamente aí. Estamos indo para São Paulo, já pegamos a Fernão Dias hoje, estamos voltando para São Paulo. Vamos trabalhar até tarde hoje, então vai ter mais vídeo. Os vídeos estão todos atrasados, eu não sei qual é a sequência que eu vou colocar. Mas vocês não vão ficar sem nenhum não, galera. Vai todos pro ar, ok? Vão todos pro ar, né? Então é isso aí, vamos que vamos. Suzucona. Acho que é a F, né? Enfim. Queria agradecer a todos os inscritos no meu canal. Acesse meu Facebook, facebook.com/mumunh6, ok? Twitter, mesma coisa, @mumunh6. Escuro aqui, pessoal, deve cair uma chuva, ok? Estamos rolando algumas entrevistas aí para 2013, acho que teremos bastante coisa legal. Galera, continue mandando seu comentário, e-mail é mumu@mumu.net.br. Um pouquinho pra lá, não atrapalha ninguém, ajuda muito o cara da moto.
galera não favorece, né, meu? É isso aí, vamos passar no pedágio. Missão hoje, a gente está relativamente atrasado. Será que a última cabine vai estar? Sempre tem mais. Aí, ó, é isso mesmo. Sempre está mais tranquilo aqui nas últimas. Qual que vai liberar para entrar? Qual que vai liberar? A última. Olá, moça. Desliguei a moto, nem ia desligar a moto. Não precisa nem o recibo, tá, moço? Obrigado, viu? Bom trabalho. Até que hora? Bom trabalho, viu? De novo essa RV atrapalhando, não é possível, cara. Não é possível, cara. Ela passou sem parar, né? Do lado direito ainda, sem necessidade. E é isso aí, vou cortar por aqui, galera. Até mais, forte abraço. Entrar na reta, eu corto.